違う方向の情熱をこう描くというやり方が一つはあるんじゃないかなと思います。具体的にはまだ具体的には考えてはいないんですけども、そういった情熱っていうのはやっぱホラーになり得るかなと思います。Solar. E isso, usar essa paixão, usar essa energia toda, que é super positiva, para transformar em algo do universo do terror, realmente vai ser um desafio. Eu acho que pegar algo com essa paixão, essa energia, e transformar ela um pouco de algo positivo para algo um pouco mais dark, um pouco mais profundo, pode ser uma solução. De forma concreta, eu ainda não pensei em todas as etapas, nem como eu vou, de fato, utilizar essa paixão, né, essa energia toda nas minhas obras. Inclusive, nem sei se isso é realmente possível, né?